Sauda a igreja com a paz do Senhor, amém? Quem veio para adorar a Deus aqui, igreja? Meu irmão, sabe que uma coisa que me deixa um pouquinho triste é quando a pessoa vem para uma vigília tão gostosa como essa e fica olhando a veste do irmão, fica esperando se vai dar glória a Deus, se vai pular, se vai saltar. Deus quer que você dê o melhor para Ele nessa madrugada. Porque essa pode ser a última vigília. E quando tu sai da sua casa, é para adorar e glorificar o nome do Senhor. Deixa eu ver quem veio adorar o guerreiro aqui nesse lugar. Alavante o céu. Antes de mais nada, eu quero agradecer a Deus pela oportunidade de estar participando com os irmãos dessa mega vigília buscadores de Deus. Agradeço a vida do pastor Edson Richley, a qual me adotou, para estar sempre ao lado dele, andando com ele. Agradeço a Deus pela vida do cantor e levita Cássio Romano. Deus abençoe, homem de Deus, tu és uma bênção na mão de Deus. A cantora Noemi Nonato, a esposa do pastor Regiane Richley. Noemi Nonato, Deus te abençoe de coração. Eu não tenho palavras para dizer o quanto vocês são todos importantes para o reino do céu. Quem veio para dar lugar para Jesus aqui? Abre sua boca e dá a melhor glória para Deus aí. Fica de pé, por favor. Alavante o céu e alfar. Quero agradecer a Deus também pela vida do meu pastor Carlos, que está ali sentado em vermelho, juntamente com a sua esposa, a missionária Carminha. É o meu pastor. Agradeço minha mãe que está ali. Deus abençoe meu tio que veio de Guararema. Aleluia. Quem veio adorar a Deus? Quem veio adorar? Deixa eu ver. Perionava Suyafá. Aleluia, Deus está me dizendo que Ele está indo adiante de ti e está direitando os caminhos tortuosos. Os irmãos de Osasco estão aí, pastor? Que Deus abençoe os músicos, todos os irmãos aqui. Vamos louvar? Eu quero que você me ajude na palma, tá bom? Eu estou envolvido. É porque quer tentar parar, quer acabar com seu ministério. Alguém quer te derrubar, mas Deus está dizendo que não vai conseguir. Porque Deus, Ele está no teu comando. Ele está cantando. Eu estou envolvido numa grande obra. Eu não posso parar, eu não posso parar, eu não posso parar, porque eu estou envolvido numa grande obra. Eu não posso parar, eu não posso parar, eu não posso parar, porque eu estou envolvido numa grande obra. Eu não posso parar, eu não posso. Eu não posso parar, eu tô envolvido numa grande obra. Eu não posso parar, eu não posso parar, eu não posso, porque eu tô envolvido numa grande obra. Eu não posso parar, eu não posso parar, eu não posso parar. Rápido, eu tô envolvido numa grande obra. Eu não posso parar, eu não posso parar, eu não posso parar. Pra chegar até aqui, onde você chegou, muitas lutas passaste, mas Deus quem te trouxe aqui.
Tu não pode parar, tu não pode parar, tu não pode. Porque eu tô envolvido numa grande obra. Eu não posso parar, não posso parar, eu não posso parar. Porque eu tô envolvido numa grande obra. Eu não posso parar, eu não posso parar, não posso parar. Jesus, cavaleiro do céu, nunca perde a peleja no campo de toda a igreja. Jesus, ei, cavaleiro do céu, nunca perde peleja na onde? Ele venceu a serpente perigosa e as nações viram seu grande poder. Toda glória a Jesus, oh, ele está nesse lugar. Toda glória ao lindo dos vales. Ele é para convidar a servidar a quem dará. Pega a visão, ai da manhã. Essa é a noite da sua vitória. Vem descendo agora o anjo lá. Abra sua boca agora e glori. Mas essa é a noite da tua vitória. E Deus te prometeu. Abra sua boca agora e glorifica Deus. Vai, Jesus, cavaleiro dos, nunca perde peleja no campo de batalha. Jesus, cavaleiro dos, ergo no campo de batalha. Ele desceu, ele desceu, ele venceu a serpente perigosa. E as nações virão seu grande poder. Toda glória a Jesus, o Nazaré. Toda glória ao lírio dos. Mas ele é mais ele. Jesus, ei, a estrela da mãe. Mas ele é. Jesus, ei, a estrela da. Mas ele é. Jesus, ei, a estrela da mãe. Mas ele é. O cego de Jericó, ele tava assim, ele tava assim. O cego de Jericó, ele tava assim, ele tava assim. O cego de Jericó, ele tava assim, ele. O cego de Jericó, ele tava assim, ele tava assim. Quando ele encontrou Jesus, ele saiu assim, ele saiu assim, ele saiu. Mas eu tô vendo, eu tô vendo, eu tô vendo, eu tô. Mas eu tô vendo, eu tô vendo, tô vendo, eu tô. Mas eu tô vendo, eu tô vendo. Coxo na porta do templo, pedi assim, pedi assim. Um coxo na porta do templo, pedi assim, ele pedi assim. Um coxo na porta do templo, pedi assim, pedi assim. Um coxo na porta. Quando ele encontrou Jesus, ele saiu, pula igreja, vai. Ele saiu, pode pular. Ele saiu assim, ele saiu assim. Ele saiu. Segura. Você que chegou aqui, chegou assim, chegou assim. Você que chegou aqui, tu tá assim, tu tá assim. Você chegou assim, pensando assim, pensando assim. Você chegou caído,
chegou assim, vai sair assim. Eu tô vendo, eu tô vendo, tô, eu vendo, eu tô. Aí eu tô vendo, eu tô vendo, eu tô vendo, eu tô. Aí eu tô vendo, ah! Alaba combinará, seminará, candará. Alaba combinará, combinará, seminará. Eu tô vendo. Batalha travada é. Mas a batalha tá travada aqui nesse lugar. Esse feitiço ele vai desmanchar. Quem tiver no meu mistério pode contemplar. Para o peleja de lutar, a batalha. Ele desce na terra e vai te ajudar. Ele vai te ver. Tem comando, tô comando nesse lugar. Tem comando de Jeová. Tem comando de Jeová. Olha o comando, ele vai. Olha a batalha na terra, a batalha no céu. Batalha tá travada com o arcanjo Miguel. Batalha a igreja até vencer. Vai dar vitória na batalha pra você. Batalha! Pisa aí, oh, pisa. Mas se cair esse poder, mas ele desce sobre você. É se cair esse poder, conte pra aí o que Deus vai fazer. Desce a terra aqui nesse lugar. Vai na peleja dentro do. Ah, eu quero louvar. Ai, o meu Deus vai acabar. Levanta sua mão comigo, levanta o pai. Levanta sua mão, aponta sua mão para casa. Porque enquanto tu tá aqui intercedendo pelo teu lar, Deus está indo na sua casa e está desfazendo todo o feitiço. Levanta sua mão como profeta. Ela vai combinar a subidar a candida. Nessa madrugada Deus vai. Deus fala que soldado com a mão levantada é melhor. É sinal de vencer. Você vai dar 5 pulos. Eu disse o que? 5? Repita comigo, 5 pulos. É 5 pulos, diga, irmão. E nesse 5 pulos, o guerreiro vai na sua cara. Ele vai guerrear. Ele vai cortar. Nesse canto, eu vou contar de 1 até 3 e você vai pular. Mas não olha pra mim porque eu acho bonito ser feio. Olha pra Deus Jeová. Olha pra Deus Jeová. Eu vou contar de 1 até 3. 5 pulos você vai dar. Eu digo 1, tua vitória vai chegar. Eu digo 2, esse varão vai no teu lar. Eu digo 3, o feitiço vai quebrar. Dá os 5 pulos que dá. Ele desce, ele desce. Desce que ele desce, ele desce. Desce, ele desce. Ai, meu Deus. Pegou, pegou, pegou. Pegou, pegou, pegou. Faraó se levantou. Ele veio te afrontar. Ai, meu Deus, já te falou que a vitória ele vai te dar. Desce pra Miriam, ele falou, e pro povo de Deus, pede hoje o livramento, que o meu Deus vai te conceder. Moisés liberando,
vermelho então se abriu. Entra nessa base que o mar se abriu. Entra nessa base que o mar se abriu. Entra nessa base que o mar se abriu. Entra nessa base. Vai, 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 vai. Anjo subiu, ele desceu e depois sobrevoou. Mas uma coisa eu tenho certeza, o Miguel aqui voltou. O anjo subiu, ele voltou e depois sobrevoou. Mas uma coisa eu tenho, esse anjo ele voltou. Ele voltou, ele voltou, ele voltou. Ele voltou, ele voltou, ele voltou. Mas olha abaixo, olha abaixo, olha abaixo. Pega lá, pega cá. Pega, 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 pega. Eu marcharei na presença de papai. Eu marcharei. Vou marchar até na presença de papai. Eu baixarei, é na presença de papai. Eu baixarei, marcha aí, quem é lá? Marcha a terra na presença de papai. Eu marcha a terra na presença de papai. Eu marcha a terra na presença de papai. Eu baixo igreja lá pra. Ele desceu e agora ele voltou. Eu vou tomar essa autoridade nessa cola até cama rai. Bebe nara, come nara, semina. Alaba, convidara, convidara, subida. Tá na hora de terminar. Pastor Edson, onde ele tá? O anjo subiu. Ele desce e desce e desce, desce, desce. Olha a entrada desse varão, está no meio da congregação. Olha a entrada desse varão, ele está no meio da congregação. Olha a entrada, ele está no meio da congregação. Olha a entrada desse varão, está no meio da congregação. O dele é cabelo de varão e a espada dele é espada de varão. A vestimenta dele é vestimenta de varão. Olha a entrada desse varão. Olha a entrada desse. Olha a entrada desse varão. Olha a entrada desse varão. Ele tá no meio da cobre. Pisa na cabeça da serpente pra matar. É na cabeça da serpente pra matar. É na cabeça da serpente pra matar. Quem tem autoridade? Lê, pega na mão do seu irmão que eu quero terminar. Eu quero ministrar nessa madrugada. E a glória dessa. Pega na mão do teu irmão. Pega na mão. Pega na mão desse irmão. Pega na mão. Pegou. Eu quero ministrar que a glória dessa última casa será maior do que a da primeira. Vou falar no 3. E todos vão dizer: a glória dessa última casa será maior que a da primeira. Vamos lá no 3. 1, 2, 3.